O projeto é o seguinte: hoje eu começo a gravar meu treino, dieta, dedicação, meu dia a dia, que eu tô com objetivo de subir no palco em dezembro esse ano, na categoria Men's Physique. Eu quero mostrar para vocês esse projeto que eu não vou de postar no YouTube, que é minha preparação certinho até lá. Vamos lá, vamos começar já. Vou tomar meu café com ovo e eu vou trabalhar. Trabalho, eu não vou filmar nada porque lá é embaçado. E quando eu filmar direto já na academia, beleza? Vamos lá, fui. Rolling, rolling with it, I'm not mad. Rolling with it, it's all cool. Rolling with it, I know you don't fuck with the shit I do, but I still love you. Rolling with it, rolling with it, rolling, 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 rolling with it. I'm not mad. Rolling with it, it's all cool. Rolling with it, I know you don't fuck with the shit I do, but I still love you. Rolling with it. Rolling with it, rolling with it, rolling, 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 rolling. Yeah. I'm not in the mood to fight over things that I got to improve. You think my homies been dabbling, not working weekends? Trust me, a lot of them do. I gotta say that I'm proud of them too. Most of these people spend hours in school, end up with nothing but a sour view. Couple of papers that they power through. Yeah, yeah, please do not step in my way. This is my time, my voice is power, yeah. A gente treina um pouquinho, a hora passa rápido pra caramba, já vou ter que voltar. É foda. Mas vamos lá, continuar com o treino, né? Bora crescer. Fuck with the shit I do, but I still love you. But I still love you. Rolling, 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 rolling with it. I'm not mad. Rolling with it. It's all cool. Rolling with it. I know you don't fuck with the shit I do, but I still love you. Rolling with it. Rolling with it. Rolling, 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 rolling. They think they know what I'm worth. It's such a shame. They think they could put a price on me. Tô aqui no shopping pagar uma conta agora. Pagar uma continha aqui no shopping agora, fi. Né? Pra poder comprar os venenos. Escolha de um sonho claro que vai ter um preço. Já é rolê de aro 20. Já põe nessa suíte. Bem-vindo ao Porto Velho Shopping. Estágio comprovante para liberação da entrada. Entrada liberada. Agora achei uma vaguinha lá perto, cara. Agora pra lá, ó. Rapidinho, porque é 15 minutos aqui, né? Vou pagar uma conta rapidinho, não vou demorar tanto. Aí uma vaguinha lá e vai. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. E se for do personagem que quer me ver infeliz, que eu pro meu troféu. Depois eu volto. 15 minutos agora pra ir lá apagar. Eu vou ter que correr que tá chovendo, cara. Ih, rapaz, acho que é o 2, hein? Foi. Não é não? Top, hein? Bagulhozinho, vamos lá. Temos o que aqui já? Batatinha doce, batatinha normal, Nescau, 3 caixas de ovos. Uma atrás de um leite condensado, mas tá caro, fi, esses leite condensado. Tá lá, hein? Vamos lá. Clausão lá dentro. O projeto é o seguinte, cara. Eu tô querendo mostrar meu dia a dia, alimentação, a dieta, como eu já falei. Eu vou começar a mostrar meu treino, todinho certinho, minha dieta, meu dia a dia, meu convívio com as pessoas.
até chegar a hora de subir no palco em 2017, esse ano em dezembro, com o Men's Physique. Vamos tentar levar, né? Vamos na correria, vamos que vamos. Pra casa agora, de lá eu volto, falou. Tô editando o vídeo de hoje. Foi pouca coisa que eu gravei, mas melhor do que nada, né? O supermercado tá feito agora, vou botar pra comer agora. Amanhã treinar. É isso aí, já almocei. São o quê? Mais de 11 horas. Agora é deitar. Terminar aqui, vou deitar. Vou dar amanhã. É isso aí. Chegar nessa. Fui.